worries and you never said a word. E aí, gente, tudo bem? Hoje a gente está aqui no Shake Shack, que é considerado um dos melhores hambúrgueres de Orlando. Isso aí, é um dos nossos preferidos e tem várias filiais por aqui. A gente está aqui no Florida Mall, mas também tem no Mall at Millennium e na International Drive, por exemplo. Vamos lá conferir junto com a gente tudo isso delicioso que vocês encontram aqui. Bora lá! Escolheu? Eu já, eu queria um smoke check double. Com a batata, né? Com a batata. Ah, porque a batatinha tem que ter. Já fizemos o nosso pedido, eles deram um pager pra gente, a gente fica aqui na mesa aguardando e depois a gente vai lá pegar. A gente tá torcendo pra que seja muito rápido, porque eu tô morrendo de fome. Estamos famintos! Então, gente, vamos ver quanto custou. O hambúrguer do Michel, $9.89. O meu, $4.89. Refrigerante, $2.39. A minha limonada, $2.89. Batata frita, a minha é a normal, por $2.99. E a do Michel com bacon e queijo, $4.89. No total, com a taxa, saiu por $29.75. Aqui vocês não precisam pagar gorjeta, então é só isso mesmo. Vibra, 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 vibra. Vibra que a gente tá com muita fome. Assim, na verdade, que delícia! Muita energia para poder andar no parque, no shopping. Explica aí, o que, é que você pediu? Eu pedi um smoke check, pedi double, vem com duas carnes. Pedi para vir a pimenta à parte, porque é um pouquinho apimentado esse sanduíche. E o meu vem com batata, eu fiz a opção com queijo e bacon. Enquanto o seu é a batata simples e o seu sanduíche, qual é? O meu, eu não como queijo, me enjoa, então a minha batata é simples. E o hambúrguer também tá sem queijo, é um hambúrguer normal deles, mas é delicioso, gente. Delicioso demais. Agora é? Agora é a hora que a gente faz o sacrifício, tudo em nome do blog, né? A gente precisa provar as comidinhas de Orlando. Essa daqui eu tô provando pela, sei lá, 7 ou 8 vezes. Pra garantir que o sabor tá... E pra beber, o Michel pediu uma coca e eu pedi uma limonada, porque eu adoro limonada aqui nos Estados Unidos. Agora vamos lá. Ah, é horrível morder com as pessoas olhando assim, dá mó... Vamos lá. Uma dica de água, quem quer mais alguma coisa? A batatinha do Shake Shack, ondulada, é crocante e deliciosa. E o pão do hambúrguer, gente, também tem uma característica marcante, que ele é de batata, super macio. Ah, o molho do Shake Shack também é uma coisa muito marcante, porque é muito gostoso. E se você for vegetariano, eles têm um hambúrguer de cogumelo, que parece que é muito gostoso também. Eu nunca provei, não sou vegetariana, mas se você tiver provado, me conta aqui embaixo nos comentários se realmente é delicioso, como se fala. É isso, espero que vocês tenham curtido muito dessa dica de onde comer um hambúrguer delicioso aqui em Orlando. Se você curtiu, não esquece de deixar seu like, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho pra ficar sempre por dentro das novidades que a gente postar aqui. Isso aí, e comenta aí embaixo se vocês já vieram no Shake Shack, o que, que vocês acharam. Podem também fazer sugestões de outros lugares pra gente conhecer, falar qual o seu lugar para comer hambúrguer preferido aqui em Orlando. Participa aqui com a gente, vamos trocar dicas para melhorar a experiência de todo mundo que vier passear aqui em Orlando. A gente vai adorar saber a sua opinião e a gente se vê no próximo vídeo. É isso aí, valeu pessoal, beijo. Beijo, gente.